Ô meu amigo, bom dia, meus clientes. Essa é uma lavadora lava seca da LG, né? E nós detectamos aqui que ela não estava jogando água fora e nós colocamos para poder jogar água fora. Trocamos a bomba, mas depois ela estava dando um erro, que é o LE, né, que estava apresentando um erro. E nós detectamos que esse erro estava no motor, né, onde que o técnico está fazendo a substituição aqui, né, e esse sensor aqui, ok? Nós estamos da JVR Refrigeração, né, damos assistência em máquina de lavar, geladeira, ar-condicionado e resfriador de leite. Agora nós estamos dando assistência técnica nessa máquina aqui, ok? E isso aí fica a dica, né, do que a pessoa deve fazer. O melhor é chamar um técnico, porque tem que ter muito cuidado para poder fazer a substituição dessa peça, tirar, porque isso não é um motor com correia, né? Esse é um motor que trabalha com magnetismo, ok? Aí você deixa seu like aí e compartilha aí. Um abraço.